He's got a word to nip at it and let me push it up in. Mershaw is just that way, no, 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 keep pushing it up in. It's that way. Shut up, then, no, keep him. I'm not sure I can't want to fish on Titan. I'll be there in the chat again. Question to Papa. Thank you, but I wish I were at him. Thank you. Muna wesh it one it, not to Marshall wesh it one it, not to Champy, Slazanfer wesh it one it, not to Champy Puzzle wesh it, not to Champy Washman wesh it, Nail and Voting. Eleven not me call that of ten tonkash. Natchy, in. Eleven I will tell that ten tonkash, Nail and Voting, Chititana, Guane. Massive boy. Ni e cho in ubi wesvelela. Madushin papa maushowa in. No un tita vi maushowa in. No un mama vi maushowa in. A tam maushowa in. Ne ilum fuchin vi wesampi. Ne ilum pia un shi. Ne ilum ne mezo un vi awun pia wesampi. Unsen sat uten tonkai menino. Unsen ui pule pule ampi. Vujame, sat uten tonno uti tonka, vamana no ki pule pule ampi. Nós está começando assim, vamos contra Zorado. Nós tem pouco, tem que misturar aqui nós. Não tem mulher aqui, só tem essa mulher, aí ele veio e brigava. Tem que contar, depois conversa e depois fica amassar. Aí depois vai pegar para buscar mulher. Nós pensamos assim. Wait.
capim. Vessel? That whoop up and eat a million in that whoop. That whoop, Nizara Siva, Susivan, Clara Sivan, make it son. Nizat, Susivan, Nitania, isn't it? Nitania, Susivan. That whoop on Nisha, isn't it? Nitania Shovel. Vamaistane. Só se papá, tira a bola limpa, vá o la limpa. Não tira papá, samba, tira papá, wanka, put o tira papá, samba, tira papá, aparece se bem no que eu comi. Grave isso? Talunin no que estepa. Se for conhecer eles, fazer contato, aí vai pegar mais doença. É. Mais. O canamarim tinha mumênia. Morou com o pimenta. O canamarim chorou com o canamarim chorou com o menê. Arroz menê. Macão menê. Fuga chapa menê. Menê é esmelão. Eles também não querem viver junto com o Funai. Como vocês. Acho que não querem. Senão ia lá na base. Né? Não é que você não é quer viver? Sim. No que é menino, tem curva, quando eles não me ensinam. É, mas eles já foram lá, eu já vi rastro dele lá. Sabe que tem base lá. Maravilhoso, o que? Marco Boni, Canamagui, Matheus Vi, Nuki Vi, Boni é Babi. Que até on questão no que curva. Estepan? Bom dia.
Only. No mama. If you ain't better tea, no mama. No mama. Come be landing. Take it. Today. No corner. No I done at King. I know I done it. Jake. She's the one rat every jump it. She's the one rat with it. Jayla, we willing to have in the jump it. I've done a man and be back with it. We didn't check Jayla. I'm not a man, but I'm not a man. Because you don't see it one day, one run, one walk done it. She looks done it really with jump it. And I thought of the upper edge, I thought of the upper edge, one who tried done it. One who tried what done it, been a bit. No one time really we check and be there and be no machine in. Elas, we let an ash. Go be back in, no uncle is in. No uncle, my distress in. No mama, no mama, it's my distress in. No one teaches in, no one teaches in, no one teaches in. No mama, Tina main, una main, no mama, no main, no mama, pussy, no main. Swing, get down. Swing. I'm going to get it.
Nem tinha lá ver os maleva. Maleva. Papo, olha para ele que já. Chapié. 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 Uma bata nun tena bata wa ana bate abata ubi ubi apa le ubi news pi cai nampi ubi cai nampi ai babu la babi cemila ka cawi besun ina tangke tepe cawi bama iya bes kesa ke nao chino tak ute chino ten Incho ti chai aspalin empi questina ke good person. Nevi izorato ne ke nete ke vacho. Na nete ke vana nete ke vana. Vila pime. Vila pime. Anu on potas ne pai en on potas apeli vila anu. Ai incho ti ban no ki pime incho ti ban. No ki pime no sun sat ute vili kili ki no ki pime vilana. Abi vu it. Subu tini ki chas apeli vila anu. O grupo Corubo de Recente Contato, ele é parte, né, uma fração de um grupo maior. Por um motivo interno deles, sofreram uma cisão e eles saíram daquela região, que é o interflúvio entre o rio Ituí e Itacoaí. Eles passam para a margem esquerda do rio Ituí e vão em direção ao rio Quixito, né, que era um rio que tinha aí vários ocupantes não índios que trabalhavam na exploração da madeira. Esse deslocamento deles faz com que comece a haver conflitos, ou seja, os madeireiros também, né, desferiram ataques sobre esse grupo, né, que também revidaram. E a partir de certo momento a FUNAI percebeu que a situação era de extrema vulnerabilidade e que a decisão correta que se jogou na época é que o contato deveria ser feito para evitar maiores conflitos. Esse trabalho pós-contato, ele traz uma série de desafios, traz a necessidade de se aprender a língua, se comunicar na própria língua desses povos e trazê-los também ao conhecimento de como a nossa sociedade se organiza. O programa Corubo, ele serve para você fazer uma ponte entre eles e a nossa sociedade, né? Entre eles e os nossos códigos, né? A estrutura base, a coluna básica do programa é essa coisa pedagógica, né? Todas as demandas, a gente pega isso, né, e transforma num processo pedagógico, né? Botar posto, né, botar escola, tudo ali no meio da maloca, não deu certo. Agora, muito longe também não. Longe também. Mas a ideia é que isso tudo ocorra de forma muito gradual, lenta, e que eles não percam alguns dos seus costumes, né? O trabalho com isolado, ele é, pra mim, assim, particularmente, ele é mais fácil, né? Sentido que é muito preto no branco, né? Então, em isolamento, a gente vai proteger a área deles, vai, né, proteger a decisão deles em permanecer, né, nessa situação de isolamento, né? Aí eu trabalho com um grupo de ser contratado, aí sim, é um poço de dilemas. Siwa chare.
Na me vamos né? A parte se eu vi chau e meio tá a wat tão cachinho vi ah não eu vi chau e meio tempo por né vampi não vou ver tudo não vou ver isso muita vama curto it vama tio vama tama vama fuxuru vama isha vama na le vama muito tá vá isha muita muito tá vá a parte eu vi no que eu vi a wat tão cachinho ah não chau e vi meio tá o que a gente pode fazer é ir lá no arrombado. De novo. Vai pra lá. E cartucho tem pouco na base, né? Arma, mas dá pra gente ir lá pro arrombado, né? Pra caçar macaco. Não tem macaco lá? No arrombado? Onde que tem macaco? No arrombado tem? Pois é, vamos pra lá. Aí. O foco, você gira aqui, ó. Vai girando. Entre os mais velhos, sustentar o grande e pesado batoque é considerado um sinal de beleza e coragem. É, então vou com eles aqui atrás? É, fica a turma de lá. Tá bonito aqui. Que turma? Eu vou lá pra frente, então. Eu termino aqui. Ah?
Por que vocês vêm tão longe para caçar? Não sou bom em vermelho. Não sou bom em nibundare. O essa tenet. Nem me tenet. Nichasa não mais é. Não mais o leve pé. Não te tem. Não me mete. Chasa nisso. Um lene elixa. Isso. Um lene elixa. O nebino nem a pixi sina nem a pen. Nem a pen. Nem o doido. Nem o doido. Isso a ver. Pulo e dava mexa a ver. Oste. Povo. Puxo do. Massa. Chama. Não, ó, a gente tava com uma ideia lá no Itacoaí. Aí tem que ver quem vai, né? Lá no Itacoaí, lá onde o corubo isolado tá. Tá. Ah, o Itacoaí. Meio voz, man. Tell me one night. Aí, Fabrício? Aí. Aí. Eu vi one night. Vi, não, mas eu acho que one night. É. O corubo não vai estar lá não agora. O corubo está longe. Mas queria saber se aquele corubo lá é parente teu. É. Se é parente teu ou não. Pino não pia. Pino. Ué. Machespi. Maia. Maia. No, to be shut up. Shut up. It's only step one. One so good. Step. Hey, will that? Thank you.
Eu vou tecer aqui para a gente. O pessoal avisa para nós para tirar um reexame da hepatite. O pessoal não sabe falar também, então eu vou acompanhar eles. Nós também, antigamente, também, mesma coisa. Nós estamos morando assim, no tempo, um mato mesmo, e não tem crepe, não tem diarreia, não tem nada. A doença do branco, né? E agora nós estamos dando a perto do rei, estamos morando assim, não morando com o branco. Olha aí, agora nós, todo mundo já está pegando a doença. Aí eles estão aí, estejam lá, na maluca deles. Porque eles precisam de muitas coisas. Eles precisam de muitas coisas, assim. Eles precisam de motor, e um rádio, olha aí, espingarda. Porque enquanto assim eles pedem para vocês, eles costumam. E o branco, ele branco vai embora, que ele vai, o pobre fica aqui, ele vai pedir a coisa dele. Ruim. Deixa. A política oficial do Estado brasileiro da proteção de povos indígenas, ele surge, né, a partir da década de 80, final da década de 80, que até então, para comprovar a existência de qualquer grupo indígena isolado, era necessário fazer o contato, né, para que ele pudesse reconhecer esse território, fazer toda a política de proteção desse povo. E se percebe que a grande parte dos contatos já realizados acarretavam uma grande mortandade dessas populações por terem uma imunidade muito baixa, doenças infecto-contagiosas, né? E também, muitas vezes, há processos de pressão territorial. Então, a FUNAI se coloca no sentido de que há uma outra forma, é possível uma outra forma de proteção desses povos que não seja estabelecimento do contato, né? E após estudos de campo, que prevê expedições, sobrevoos, análises mais aprofundadas, né, de dados etnohistóricos daquela região, é feito um trabalho que a gente chama de localização e identificação territorial, né, de grupos indígenas isolados. Após anos de proteção, ou seja, de estabelecer esse sistema todo de proteção da terra indígena, a gente percebeu que é uma evolução nas roças desses grupos, no aumento populacional, no aumento de malocas que vem sendo construídas, né, e enfim, é possível perceber esses resultados. Esse neném que vai nascer agora, é menino ou menina? Ela já sabe? Por que os meninos ficam querendo roubar mulheres de outra, dos isolados? Não vi. Não vi. Bora. Pode ligar aí o motor, José. Quem ficar, vai ficar.
Aí eu tô há 17 anos, né? Que eu trabalho assim com índio isolado. E acho bom estar no mato, acho bom fazer expedição, acho bom ver o vestir dos isolados. Sempre eu venho pra cá com o Fabrício. Já encontrei eles aqui na beira do rio Itacoaí já duas vezes, né? Esses isolados daqui. Primeira vez que eu topei eles aqui, a gente estava descendo o rio. Aí a gente escutou, né? Eles tem esse grito deles, né? De errê, né? Aí a gente estava baixando, a gente escutou, aí parou, aí o Santos respondeu, aí não deu tempo, eles saíram na beira. Onke, maio vutsale, mi binu nevele. Eles pediam pra gente tirar roupa, fazer pose de, né? Assim, de forte, né? Pra, acho que pra ver como era o corpo da gente, né? Ser igual com eles. Chamava a gente, né? Vem cá, vem aqui. Ninguém vai fazer mal pra vocês, não. Aí, não, ninguém pode ir porque a gente tem doenças que é perigoso pra vocês, que vocês não podem, né? Não pode ficar doente. Aí é por isso que ninguém chega perto de vocês. Pelo que eu vejo desses que foi feito contato agora, os últimos nesses curubas aí, eu acho que eles, assim, eles estão muito mudados, né? Eu acho que eles ficarem isolados, eu acho que seja melhor para eles mesmo. Nós está começando assim, vamos encontrar isolado, nós tem pouco, tem que misturar com nós, não tem mulher aqui, só tem essa mulher, aí eu primeiro contrário, aí depois vai conversando, eu não sabia também, parece que pegaram o pau seco. Pau seco pegar e caceta nele. Eu vi, Não toco.
descer em dois, nesse mais velho e um mais novo, que tá lá embaixo. Só que o mais novo tá com água até aqui, né? Não vai dar pra andar. Eles não estariam aqui, nessa época os índios não estariam aqui, isolados. Nessa época ele não tá aí, não. Eu não. Tá alagado, tem pouca caça, não é muito pium, não ficam aqui, não. Estão lá na Maloca, né? Que é mais pra dentro, né? No meio da mata aí, na terra firme, né, que a gente fala. Então não tô aí, não. Tá seguro. José, aqui mesmo, para aqui! Eu pedi pra ele parar aqui. Isso aqui, ó, é marubão, ó. Eles chamam de marubão aqui, nessa terra firme, ó. Capoeira. É que teve um posto da FUNAI. E foi um deles, um dos postos da FUNAI de atração dos corubos, né? Aqui nesse ponto. Os corubos atacaram e queimaram o posto e tal. Em 70, década de 70, né? E aí aqui é uma área de muita presença deles. Itapiri novo, Itapiri velho, né? Todo ano eles estão aqui, no verão. É lugar certo de encontrar eles aqui. Vai ver, senhor? Conhece a tua mamãe? Era bem pra cima aí no rio, e tinha aqui o irmão mais velho dela, matou um nau. Mas ela, quando vinha pedir coisa, vinha aqui? Let me vet your mãe, Ampi. Aí, te soi, tem que ele, luan, vá, ui, pis, ali, ali, Milão que tem. Quais são tempos? Até. Não pá, não chovo. Não pá, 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 Marlosini vasli Marlosini kif vasli aguna poi no no toke pe Marlosini abi no shobu tsat ibi no shobu tsat ibi no onto to Marloi au nanampe no onto to vi u mina nara mi vulai ni la mi pi vulai para onto tra pe ni vem vulai ambita. O tchau, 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 ai, ai, tchau, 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 Aí. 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 Tsutsiba tet. Wa. Kada me, ni, tsiga no me. Ni eta. Sisa. Isso é um negócio tipo a seta do garbatão. Tá pedindo.
Sim. É, isso aqui. Tem mulher fez isso aqui. É mais velho fez isso aqui. O homem pra deitar no meio. Aí, mulher pra trás, deitando. Entra aí, tá? Quer ver a lanterna? Isso aqui botaram o sarabatana. Aqui, pessoa que nem ele. É. Né? Ele tava mais novo. Não. Né? Esse aqui é Guamaru. Guamaru. É, tá. Não tem Arumanu. Marido dele. Não tem marido. O que é? Tá gritando. Hã? Desolado, tá gritando. Toda essa terra aqui, ó, da Ituí e Itacoaí, né? Teve muita invasão, né? De madeireiro, principalmente, seringueiro. Eles eram o escudo da terra, né? Enquanto os canamari estão no alto curso do Itacoaí, os marubos do alto curso do Ituí, os corubos estavam no baixo, né? Então aqui no baixo, era um escudo da invasão. A invasão vem daqui, eles eram um escudo. Eles nunca quiseram contato e sempre revidaram. Então eles têm um mérito, assim, gigantesco. Né, eles enfrentavam uma turma de madeireiros com 10, 15, 20 caixas de cartucho, tudo armado até os dentes, com um pedaço de pau, né? Que é a borduna, né? Então acho que é muito respeito, né? Que tem que ter com eles. Eles têm pleno direito a isso aqui. Eles lutaram por isso e morreram muito. O programa Corubo tem essa coisa pedagógica e dentro dela a coisa do intercâmbio, né? E dentro do programa Corubo também a gente insere o trabalho com os isolados, né? Na perspectiva de que um dia, né, eles possam se tornar aliados na proteção dos isolados corubos, né? É a meta, é a autonomia deles.
mais que a FUNAI realize um trabalho de proteção territorial, com a presença das bases de proteção, equipes fazendo vigilância, fiscalização desses povos isolados, isso é possível pela participação dos demais grupos indígenas que já têm contato estabelecido. Então, se há alguma dúvida, né, de que uma população indígena, com todas as suas características, sua forma de organização, por si só, são capazes de viver, né, e sobreviver muitas vezes, o Vale do Javari tem demonstrado isso. Antigamente, minha mãe trabalha muito fazer panela de barro. Aí minha mãe começa doente, aí fica seco, aí não dá para fazer panela de barro não. Eu quero pensar assim, primeiro aposentar minha mãe, depois aposentar também meu pai. Nós também temos que estudar, aprender, fazer documento também. Quer ficar na aldeia ou quer ficar na cidade? Não, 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 não